Apareceu, apareceu! Eu tentei muito subir com o carro até a cabana, mas a ladeira era íngreme demais, então eu tive que descer de ré porque o carro não subia de jeito nenhum. Então basicamente o carro vai ficar aqui e eu vou carregar as minhas malas serra acima agora. Como vou passar um final de semana na montanha, vocês têm agora nova skin Baleão Lenhador. Vou precisar para coletar lenha. Eu tive que fazer umas 3 viagens para conseguir subir com tudo que eu precisava até a cabana.